Olá, meus amigos da Macei Esteios Imóveis. Como vocês estão? Tudo bem com vocês aí? Bom, como eu estou sempre à busca de novidade, olha o que nós estamos trazendo para vocês. Três quartos, sendo um suíte, em São Miguel. Daqui até a rodovia, deve dar uns 300 metros. Muito linda a casa de primeira locação, muito próximo da rodovia, bairro extremamente residencial e comercial, muito legal, muito top. Vou mostrar para vocês. Eu espero conseguir mostrar detalhe por detalhe para vocês. Preste atenção nesse vídeo até o fim, porque a casa é muito show. Tá vendo aqui, meus amigos? Tudo preparado. Isso aqui é uma rampa, tudo concretado. Aqui é só você puxar a sua garagem. Tem espaço aqui para uns 3, 4 carros. Olha o capricho, cara. Portão de correr já, muro alto, preparação já para jardim, portão de alumínio de correr, tá vendo? Tá prontinho aqui, ó, prontinho, já. A varanda da frente, toda com acabamento em volta das janelas. Com aquela pedrazinha de granito, blindex, porta de madeira, uma boa porta de madeira, toda ela com granito nas soleiras, toda a casa, muita tomada, muito caprichada. Agora vamos dar aquele tour em volta para vocês verem. Tá vendo? Muito legal. Um corredor com bastante ventilação. Já tá calçado. Isso é bom que evita umidade. Protege a casa também. Olha o tamanho desse corredor. Tá vendo? Com lâmpada. Tá vendo? Luminária aqui. Tem iluminação aqui. Olha o quintal. Olha quanto terreno. Vai imaginando sua piscina aí, sua varanda gourmet, sua edícula. Vai imaginando aí as possibilidades que você pode fazer aqui. O construtor é muito bom. Gosto muito do trabalho dele, por causa do acabamento dele. Já é um construtor já com certo tempo de construção, tem bastante obra aí para mostrar. Então eu não tenho medo nenhum de falar, porque eu sei que a obra dele é muito boa. Agora a outra ponta aqui do lote. Tá, olha a quantidade de espaço que você tem aqui. É muito espaço. Dá para brincar. Uma boa ideia em um quintal desse você faz milagre. Área de serviço já com instalação de para máquina de lavar, aqui o tanque, né? E ele fez ela fechada, tá vendo? Então não tem vento aqui dentro. Você pode estar chovendo, você pode estar aqui na com a porta aberta, porta da cozinha, tá vendo? Que por sinal é uma belíssima porta, boas fechaduras. A casa não tem detalhe, cara. A casa é muito boa, muito mesmo. Aqui o espaço aqui que eu te falei, ó, tudo calçado, tá vendo? Aqui é só você fazer a complementação do telhado, faz o preparação do lado de cá. Pronto. Você tem uma belíssima garagem aqui para uns 3, 4 carros. Sem contar que você não fica com lama, né? Cada cimentado. Agora vamos começar pela casa. Sala, como eu falei, toda ela as soleiras de granito. Uma boa sala com bastante tomada. Boas portas de circulação, porta larga. Aqui, meus amigos, olha essa sala. Boa, né?
Tá cheirando a recém-pintada, aquele cheirinho gostoso de casa nova. Muito bom mesmo. Olha o tamanho desse quarto. Um detalhe importante aqui. Granito da janela. Ah, mas é apenas um granito. Não, não é não. Esse granito, ele é cortado justamente para a janela. É porque vocês não vão ver. Ele tem um ressalto aqui, tá vendo? Olha. A água bate na janela, escorre e não entra. Ela vai para lá. Entendeu? Então, esse cuidado, nem todos têm, né? Que fica mais caro um pouco esse corte, né? Botar reto, se passar, passou. Né? Isso é capricho, né, cara? Isso é respeito ao cliente. Aqui ainda falta botar a sanitária, a pia, mas já está com box, chuveiro. Tá vendo? Tá pronto. É muito pouco detalhe. Banheiro social. Também com chuveiro, box. Um bom espaço, tá vendo? Todas as portas já estão envernizadas. Tá vendo? Tudo com soleira, dividindo os ambientes. Segundo quarto. Um detalhe, a planta dessa casa não tem quarto virado para os fundos. Todos os quartos são laterais. Um virado para frente e o outro para a lateral. Belíssimo quarto aqui também. O terceiro quarto. Todos eles com bastante tomada. Virado para a lateral. Quer dizer, se você fizer uma área gourmet atrás, dependendo do seu movimento, a pessoa está aqui dentro, está tranquila. Entendeu? Quiser descansar, está tranquilo. Agora um detalhe, preste atenção nessa cozinha. Preste atenção. Olha isso. Que parede bonita que ele fez. Olha a bancada de granito. Olha que bancada, joia. Tá vendo? Ela é em L. Olha que ideia show. Aqui a porta que dá para a área de serviço, né? Agora, olha esse detalhe da cozinha. Ela tem um prosseguimento, tá vendo? Olha, ali a porta, ela vem até aqui. Então aqui você pode botar a sua geladeira, pode botar seu freezer. Olha a distância. Tá vendo? Tem essa parede aqui ainda. Tem esse, tipo um recuo, né? Você pode fazer sua copa aqui. É que negócio. Uma boa ideia transforma o ambiente. Aqui a bancada da pia, né? Com aquele rebate da pia. Aqui não tem. É uma bancada. Tá vendo? Muito bem bolado. Muito bem bolado. Meus amigos, mais um belíssimo imóvel. Espero que vocês tenham gostado. Curtam sempre nossos vídeos, compartilhem, inscrevam-se no nosso canal. Estamos sempre à disposição de qualquer dúvida. Pode entrar em contato pelos nossos canais. Eu respondo a todos que eu puder. Não me importa um comentário. Eu só peço que vocês nos acompanhem, nos ajudem a fazer um canal cada vez melhor. Me despeço desse vídeo aqui com essa bela casa de primeira locação em São Miguel, Iguaba Grande. Mais detalhes tem no site também. Então, meus amigos, fiquem todos com Deus. Cuidem-se que a pandemia está aí. E nos acompanhem. E fiquem atentos e inscrevam-se no nosso canal. Sempre buscando novidades para vocês. Um grande abraço, meus amigos. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo.